né? Fez com que a gente nascesse com uma cabeça grande. E criar cérebro custa uma energia muito grande, então a gente substituiu, a gente trocou massa cinzenta, neurônio, e perdeu o músculo e perdeu o gato. Então a gente não é páreo para ninguém. Aí um outro bicho que a gente não consegue enfrentar. A aposta evolutiva, então, seria que com esse repertório de possibilidades de pensamento, nós iríamos subsistir melhor do que outras espécies. Tem alguns problemas nisso, né? O primeiro, quando você... Para você exercer a criatividade, você tem que ficar de pé. Então você não... Você tem que... Então se aproxima o polegar e fica bíblico. E como a gente não tem força nem garra, nós temos que nos preparar para andar mais. Então para isso tem que estreitar a bacia. Como é que passa uma cabeça cada vez maior num orifício cada vez menor? Pode parecer, vai ter sentido isso, eu não estou louco não. É o seguinte, primeiro, então por exemplo, para primata, um parto demora 20 e 40 minutos em dolor. Para nós falta espaço, falta 2 ou 3 centímetros de perímetro da bacia. E o bebê, o professor do Neandertal, né, os nossos precursores, ele tem que rodar a cabeça. E a face do bebê vira para trás. Não para a cara da mãe, mas para trás. Agora não pode puxar. Fora que demora, enquanto um macaco é geral, entre 20 e 40 minutos sem dolor, para nós demora 780, 800 minutos e dói. Como a gente vai precisar de mais cabeça do que a gente nasce, porque senão não passa, ou então a mãe não vai conseguir nutrir aquilo, nós somos uma espécie que mais desenvolve o cérebro depois que do nascimento. Por isso que o bebê tem uma maternagem enorme. E o parto começou nos humanos, é um evento social. A mãe não consegue dar luz sozinha. Isso implica que você tem que ter especialização em funções, tem que ter cuidados. E as sociedades viviam antigamente para ter esses cuidados. Tinha gente que caçava, outros que cuidavam, outros que construíam, outros que guerreavam. E isso leva a uma especialização de funções e a integralidade da necessidade de que exista compartilhamento e compaixão e entendimento comum. Nós somos programados para isso. Inclusive, por isso que eu acho que quando tira a violência obstétrica do parto, é porque o pessoal não entendeu que os hormônios que são necessários para o parto, a sensação de fragilidade da mulher, uma gestante que está dando à luz não pode ser tratada do ponto de vista cirúrgico como quem vai fazer uma cirurgia eletiva para apêndice. Porque a pessoa é diferente, ela é mais frágil. Bom, no início a gente era caçador-coletor. Por exemplo, nossos índios tinham 80 mil. Eles não produziam lixo porque eles andavam. E a comida passava na frente. Você não precisava tecnologia. Agora, se você estivesse na beira do Nilo, lá no Eufrates, o lugar bom era ali. Não tinha para onde ir. Com isso, você teve que manter as cidades sólidas, fixas. E por isso que a criatividade, as grandes civilizações nascem onde você não tem recurso natural. Aí você começa a pôr um monte de gente junto, a cidade vai crescendo e vai acumulando resíduos, coisa que não existia no passado. Então, o preço da civilização e viver com essa cabeça, não só é uma especialização de funções, mas a geração do novo lixo nasce da imobilidade induzida pelo fato de que construiu uma civilização e uma cidade. Então tem o lado bom, você fez templo sem saber cálculo, e tem o lado ruim, porque a cidade sempre foi, principalmente por causa de resíduo, um lugar de adoecimento. Quer dizer, as febres, as doenças, elas viviam pelo manejo inadequado de resíduo. Bom, aí, quando a cidade vai ficando mais complexa, a informação só não basta, você tem que lidar com princípios. E é isso que, por isso que a Defensoria Pública, e vai ser, o consenso vai ser impossível. Eu vou exemplificar, eu tenho uma queda de bike.
Na bike eu vou bem, mas de andar estou ruim. Eu preciso de uma bengala e vou descer aqui. Eu tenho tantas informações que vêm do meu joelho, da visão, do cerebelo. Mas quando estiver descendo a escada, isso vai me informar e fala, se eu não caia, estiver caindo, salve o joelho. E se eu tiver um bebê no colo? O mesmo conjunto pode sinalizar, salve o bebê, a não ser que o lobby do joelho seja mais forte que o do bebê, e eu vou usar o bebê como almofada para não machucar o joelho. Bom, aí que você decide o que a cidade vai ser. Qual é o caminho que o senhor vai ter? Se nós vamos caminhar a partir do maior, qual que é a regra que define uma solução num ambiente que não é possível ter consenso? Então, se eu vou usar o solo como um como, quer dizer, vou usar uma commodity e vou espalhar a cidade por aí. Vai ser um parque ou vai ser um condomínio? Se na rua vai andar carro ou ônibus? Tudo isso, se você perguntar para cada um, indústria de carro, para a indústria da construção civil, ela vai depender do carro, a construção civil. Então, como é que você regra isso, esse regramento? Então, essa decisão não é a ciência é importante, mas ela não é suficiente para tomar a decisão que vai ter escolha. Então, se você perguntar para quem dispõe adequadamente o lixo, que, na verdade eu só discordo do adequadamente, porque queimar não emite perfume. Mas se você olhar essa sequência de... Você pode ver, não gerar, é mudança cultural. Quer dizer, as crianças têm que ser educadas, é uma educação, assim como fumar. Fumar, a gente sai de 30% de fumantes para 10% de fumantes, não porque os fumantes deixaram de fumar, é que os fumantes morreram. E veio uma nova geração, onde foi desconstruída a ideia de que para você ter sedução, coisa tal, você precisava de um palito elegante. Toma tempo, às vezes duas ou três gerações. No caso do carro, por exemplo, hoje, se o indivíduo tiver dinheiro, quando eu estudei na faculdade de medicina, se o pai tivesse dinheiro, entrou na faculdade de medicina, dava um carro. Hoje não. Você quer usar o carro, mas não quer possuir mais o carro, não quer mais pagar 40 anos de financiamento em casa, não quer mais casar com uma pessoa e ficar muito tempo, nem trabalhar muito tempo no lugar. Mudou. Culturalmente, mas demorou um tempão para fazer. Então isso demora tempo. Isso dá lucro? Não. Reduzir dá dinheiro? Não. Reutilizar um pouquinho. Reciclar um pouquinho. Tratar e dispor e queimar dá muito dinheiro. Bom, esse então é o cenário que nós estamos olhando. É nisso que nós estamos discutindo. Por isso que eu estou dizendo que, então, até resumindo, quanto mais complexa a sociedade ou a cidade, maior o nível de interesses que nascem dentro dela. E a gestão, ela depende não só da informação científica, mas da capacidade que os diferentes setores que se opõem têm de se organizar e influenciar as leis. O outro aspecto que complicou no mundo, quando acabou a Segunda Guerra Mundial, saiu de uma Liga das Nações, virou a Organização das Nações Unidas. Tinha 46 países. Hoje tem 198, quase 200. Mas esses representantes representavam nações ou povos. Hoje você tem 80 companhias que mandam no mundo, que não tem compromisso com país nenhum, a não ser com elas. E você não tem um arcabouço para corrigir essas empresas, a não ser o mercado. Então, quem define o remédio que vai ser produzido, ou o tipo de combustível que vamos usar, ou são corporações que não têm face, que não têm... E isso está levando a uma situação interessante. Né? Hoje, eu sou patologista, eu sou médico, vejo biópsia, vi a autópsia de um motorista de aplicativo. Ele morreu por quê? Porque ele tinha contas a pagar. Estava trabalhando com tosse e com febre, tossiu, fez um pneumotórax e morreu.
Então, é interessante isso, né? Porque você lutou durante... quando teve a Revolução Industrial, você lutou para trabalhar 6 dias por semana, 8 horas por dia. E agora você voluntariamente se submete a um trabalho que você trabalha 12 a 14 horas por dia. E qualquer uma das outras pessoas que estiver aqui, se ficar doente, vai escolher a hora para cuidar de si mesmo ou das pessoas que você ama, porque você tem que matar um leão por dia. Bom, então é nesse cenário que nós temos que estar discutindo. Bom, agora vamos falar a queima proposta. Eu entendo que ela simplifica a vida do prefeito. Ela tira da circulação, assim como você quando coloca um robô numa fábrica, você fica mais econômico. Mas quando o indivíduo sai um operário especializado no trabalho, portanto, eu tenho algumas sugestões práticas. Poderia fazer uma lista telefônica das coisas que são emitidas quando você queima, mas varia muito com o que você queima, a qualidade do que você queima e da qualidade da tecnologia do filme. Historicamente, eu acho que se eu tivesse que assim, acompanhar o ser humano, quanto pior, digamos, o sistema, o nível de cidadania das pessoas, pior será também o sistema de tratamento colocado no país. Então, eu acho que uma termoelétrica, se eu trouxer um gráfico da Finlândia ou da Alemanha, vai emitir alguma coisa. Se eu trouxer um gráfico da Espanha, já desce um pouquinho. Se for para a América Latina, outra. Se for para a África, outra. E assim por diante. Isso é um racismo ambiental. Uma forma de racismo corporativo. E tem diferença de procedimentos conforme o sangue. Isso tem bula de remédio, tá? Especificação de cabo. Na indenização, se você tiver caído no avião no Brasil, você vai ganhar dinheiro. Se o avião já tiver saído e chegado em águas internacionais, é outro. E se tiver que morrer mesmo, espera, pede para o avião cair perto dos Estados Unidos ou da Europa, que pelo menos você foi embora, mas a tua família ficou bem. Aquele ser que precisava de apoio, precisava de compaixão, e de todas as pessoas aqui como a sociedade, onde a gente definiu diferentes categorias de princípios e valores. E quando está colocado o custo, você fala de escolha adequadamente de fazer mais barato, barato em termos do quê? Você computou o quê para isso? Se for só até o lixo sumir, tudo bem. E o que aconteceu depois da queima? O que aconteceu quando você inalou substâncias de efeito prolongado? O que que aconteceu com o bebê que no momento está formando aquele cabeção? Porque é uma coisa você já receber poluição quando você está grande. O que você está formando? Quantos remédios a gente deixa de tomar como adultos, mas na hora que a gente... que uma mulher descobre que está grávida, ela deixa de tomar para não prejudicar o bebê, porque é uma janela de vulnerabilidade. E numa população que cada vez está mais velha e os mecanismos de controle e a vulnerabilidade estão diminuindo, alguém colocou isso que os economistas chamam de externalidade, ou você propositalmente coloca isso só dentro da caixa do negócio? Quer dizer, o negócio não pode... O preço de uma alternativa energética, ela é o preço dos lucros e também das economias ou deseconomias induzidas por aquela opção. Quando você tem
Ou seja, um dos lucros que tem os catadores não é só dentro do negócio, é a capacidade de você organizar um segmento da população que normalmente é invisível, de manter famílias. Quando eles perdem isso, o que acontece com eles? O que acontece com a vida? Sabe onde você mais perde expectativa de vida? De anos produtivos em São Paulo? Eu posso modelar hoje em São Paulo, pegando o metrô da Sé aqui como referência, e por distância linear em direção às periferias, se eu colocar distância expressa em estações do metrô, índice de vulnerabilidade social e ambiental e cor da pele, eu explico 72% da redução da expectativa de vida. Cada mais ou menos 2 a 3 estações do metrô, você perdeu 1 ano e meio de atividade produtiva, porque você dorme mais tarde, porque você não tem acesso para uma série de outras coisas. Sabe onde você mais perde? Porque como é que a gente calcula anos de vida produtiva? Você pega 70 anos, que é onde a média, uma maior parte dos paulistanos tem alguma renda, e vê quando ele morreu. Então, se ele morreu com 50, ele perdeu 20 anos de atividade produtiva. Isso é dinheiro para ele, para a família e para o imposto. Alguém colocou isso aqui? Sabe onde você bate o recorde? Braz. Porque você vai caindo na periferia, mas no Braz, alguém achou que se produzisse comida, roupa de um determinado jeito, contratando mão de obra, era mais barato. Barato para quem? Quem que está pagando essa conta? Essa é a pergunta central. Por isso que eu acho, como eu não tenho esperança que exista princípios em curto prazo, eu acho que não existe nenhum remédio, nenhuma célula-tronco que injetada resolva, e o artigo princípios e valores é o que mais está faltando no almoxarifado das nossas decisões políticas, você tem que colocar dinheiro também. Em vez de eu colocaria nesse quanto que ganha, qual a economia para o sistema, mas quanto que perdem as pessoas da cidade quando você adota cada uma dessas soluções. E eu posso garantir para vocês que para o todo da sociedade você vai perder quando você tira a reciclagem. Eu entendo quem ganha e quem perde em cada uma dessas, mas esse raciocínio tem que ser absolutamente claro. Quantos casos de câncer vão ser tratados? Quer dizer, quando você... Porque veja na saúde, eu sei que já passou, e a falta da minha mulher não está aqui, porque se a minha mulher estivesse aqui, eu já sabia quando eu tinha que ficar quieto antes de receber algo. Mas é o seguinte, o que acontece... Vamos pegar um exemplo. No Brasil... Nós agora vamos acabar com o contrabando. Vamos pegar um exemplo mais evidente. Eu falei que caiu o cigarro, né? Nós vamos agora baixar o preço do posto do cigarro para, digamos, dar força para os produtores brasileiros. E usam o argumento de que o tabaco paraguaio é mais tóxico que o brasileiro, coisa que não tem base nenhuma. Volta atrás, se não der, se aumentar, eles vão ver se é para força. Se aumentar, ele recua. Aumentar o quê? Aumentar o consumo de cigarro. Isso, ele volta atrás. E quem morreu? Volta como? Eu de morto eu entendo. A pergunta é a seguinte: se a pessoa morrer, ele voltar atrás, qual que é? Como é que é a volta disso? Se tiver um jeito, se ele tiver desenvolvendo um método de ressurreição. Não, sim, não, então, mas o que eu estou dizendo é que de todos os aspectos que mostraram que caiu o consumo, então, em vez de se resolver o problema na fronteira, que é o, por onde entra tabaco, entra arma, entra uma coisa, você vai falar assim, eu dou força para os produtores de tabaco nacionais, arrecado mais 7 milhões de bilhões de reais por ano, mas quanto que você vai pagar? Quanto você vai pagar com as doenças advindas disso? Não, daí eu volto atrás, mas tem coisa que não volta, eu posso garantir. Um câncer não volta, um câncer de pulmão, um infarto no miocárdio não volta. Chama-se princípios. Qual o princípio que está atrás? Eu vou decidir entre contribuir para o setor produtivo, ou eu vou eu vou consertar, quer dizer, eu vou manter o mercado nesse setor produtivo.
menor e vou consertar o contrabando na ponta. Você escolhe, são princípios. Então eu acho que você devia colocar o preço